Meu nome é João Francisco Romanha, sou trabalhador rural e a minha idade, vou completar 60 anos agora. A gente tem o café, que eu já falei, e as lavouras, aipim, laranja e frutas, né? E outras, algumas rocinhas de milho, de feijão. A lavoura branca que eles falam. Josete, vem aí tomar café. É hora. Vamos. A história é muito longa. Um prazo tão curto não daria para contar, né? Mas foi muito, muito sofrimento, muita luta. Que garra. Eram pessoas corajosas, né? Que chegaram aqui. Era por mata, não sabia o que, ia encontrar, né? E era tudo para desmatar, era no machado, tinha que ser pessoas muito valentes, mesmo fortes, para poder chegar aonde chegou. Né? E abria as matas e plantava o café, que era a cultura da época. E que até hoje, né, a gente continua com a lavoura de café. Olha, tem algumas ferramentas ali, tem uma corrente que eles penduravam, que servia de fogão, pendurava o caldeirão nela, e outras ferramentas que trouxeram de lá, ainda tem algumas ali. O tempo exato quando ela foi construída, eu não sei, mas passa de 100 anos. E ela foi construída com estuque e barro, né? E a cobertura era taubinha, porque não tinha telha, não tinha tijolos, então eles faziam com o material que tinha na mão, né? Eram as varinhas amarradas com cipó, e ali batia o barro e as taubas eram serradas à mão, tinha um serrotão que serrava, chamava serra, para fazer o assoalho. E se reunia o povo para embarrear, né? Vamos ficar por dentro, por fora e embarreando. Massava o barro com os pés. E era até uma farra no dia, né? Meu nome é Maria Zélia Romanha, eu sou filha do Frederico Romanha, o proprietário aqui do sítio, onde que o João e os meninos também trabalham aqui, moram aqui. Eu ajudava, quando menina, eu subia com ele nesses pés de jabuticaba aqui, de sacolinha, tirava as frutinhas e a gente depois se pegava e ajudava ele. Desde menina eu já ajudava ele e eu peguei gosto de fazer, por isso que também, né? Então a gente começou com a produção de jabuticaba, meu avô no caso. Aí por volta
de uns 25 anos, minha mãe já assumiu a produção, né, juntamente com meu avô. E atualmente quem é responsável pela produção é meus pais e eu, no caso. E outra coisa, a gente tem que fazer com amor. Não adianta você fazer nada por obrigação. A coisa fica gostosa quando você faz com amor. Le belle bionde, le marida, e i tirolesi son bravi soldati, e i tirolesi son bravi soldati, tutte le notti, le sentinelle, tumba la hilalella, viva l'amore, tutte le notti. A gente trabalhando lá na roça, a gente encontrava esses pedacinhos de pau. Parecia um bichinho, parecia lá um passarinho, parecia uma coisa diferente. Aí trazia para casa e ia trabalhando ele. Foi ganhando uma forma de, né, de passarinho, de peixe, de cobra. A matéria-prima geralmente ela vem mais de cafezais, lugares onde as pessoas tiveram que retirar a mata, isso há mais de 50 anos atrás, para plantio do café, né, das lavouras de café. Então a gente encontra muita coisa em cafezais, até mesmo perto de lagos. A madeira perdeu uma vida aí que foi desmatada, mas a gente busca trazer outra vida aí, que é fazendo uma peça, uma obra de arte, uma peça que acaba encantando as pessoas, né, e tendo uma utilidade também. Já as ferramentas são bem rudimentares, né? A gente usa até mesmo ferramentas que foram trazidas pelos italianos, né? Que é enxó, essas coisas, machado, né? A gente usa bastante na produção também. A não ser que seja uma peça que exige uma máquina maior, né? Então, se é feito um corte maior, tem que ser feito ou naquele gorpião, ou então mesmo na motosserra, né? Existe uma parte de produção que é a parte mais evoluída, que é a parte para você lixar, que é onde você vai dar mesmo o design para a peça. Então você precisa de ferramentas mais sofisticadas, não precisa de furadeira, lixadeira, né? A maior parte do trabalho é feito manual, que nem acabamento, raspagem, é tudo raspado manual para dar aquele acabamento fino à peça, né? A gente usa muito assim o trabalho manual. Tem as máquinas, mas é pouco recurso de máquinas que a gente usa. Como o meu padrinho já passou para mim e depois passou também para o sobrinho dele, né? Acredito que isso vai ficar. Está entrando também o filho da esposa dele, né? Também já faz algumas peças menores, né? Meu pai foi uma pessoa muito exemplar. Ele era uma pessoa que acolhia todo mundo. Ele era assim uma pessoa que passava palavras boas que ele aprendeu na vida, muita coisa boa. E o que ele podia passar para as pessoas, ele passava, entendeu? E ele dava muita alegria para a gente, porque sabendo que foi ele aqui que criou isso aqui tudo, graças a ele que a gente conseguiu estar aqui nesse sítio, né? Tendo a profissão que agora a gente está tendo, que é o vinho e esses móveis, tudo graças a ele.